Tem família desesperada por notícias sobre um parente que sumiu no último sábado. Olha aí. Olá pessoal, meu nome é Jeffs, sobrinho do, do negão. É... Vim aqui contar para vocês que ele sumiu no sábado, é, de noite, pelas madrugadas, né? Nós não achamos ele até hoje, hoje já é, é quinta-feira. Precisa da ajuda de vocês, dos polícias, todo mundo. É, eu também fico muito preocupado, né? Ele bebia muito e já cheguei até levar ele muito em casa, era próximo dele. Aí, uh, nós, todo mundo aqui tá triste, é, precisamos da ajuda de vocês, quem puder ajudar. Ele é meu tio, né? Como chamado Negão, né? Um bocado de apelido, Negão, Sansão, Conto, espero contar com a ajuda de vocês. Isso, qualquer informação através do 197.